Maria Sebastião, obrigado por estar aqui. Oi, Nívia, tudo bem? Olá, como está, Nélio? Tudo bem, graças a Deus. É um prazer estar aqui contigo, com os seus seguidores, para a gente bater esse papo, fazer essa live neste finalzinho de domingo para vocês, né? Já segunda-feira, só uma da madrugada já. Ah, pois é, para vocês. E será que as pessoas estão acordadas para nos acompanhar? Sim, por ser domingo, muita gente está acordada. Mas caso alguns percam, provavelmente vejam amanhã ou depois, porque vai ficar registado, né? Claro, claro. Um prazer estar falando com você. A minha irmã me deu recomendações muito boas. Você é muito carinhoso, muito respeitoso. Conhece um pouquinho da minha história, como a maioria dos espectadores, das pessoas que acompanham a teledramaturgia brasileira. E eu estou aqui à disposição. Vamos lá. Vamos, eu também agradeço muito a disponibilidade, a vossa simpatia é incrível, não vou falar só de ti, mas como da tua irmã, muito obrigado, é um prazer enorme estar a falar contigo, né? Para contar-nos um pouco da tua trajetória. Estou à sua disposição. Bom, eu achei por bem fazer um pouco diferente. Estava a fazer uma pesquisa, mais de 50 anos de carreira é muita coisa a falar. Talvez não teremos tempo suficiente para falar de tudo hoje. Eu preparei 15 perguntas que acho que são cruciais e que vão abranger todas as áreas da tua atividade profissional. Pode ser desse jeito, não há nenhum problema. Tudo bem, ok. Vamos lá, vamos lá. Estou aqui à disposição. Boa. Então, a primeira pergunta, o que pude notar é que começaste a carreira muito cedo. Como é que foi? Como é que tudo começou? Olha, Nélio, normalmente eu acho que logo quando a gente é criança, a fantasia e as brincadeiras infantis. A gente já atua um pouco, né? Já viaja um pouco na imaginação. E eu acho que quando a gente fala play, por exemplo, que em inglês quer dizer brincar, o nosso ofício é esse mesmo, é brincar de ser outra pessoa, de ser um personagem, de ser um bicho, de ser uma super-heroína. Então, desde muito cedo, eu gostava muito de entrar nesse universo e tinha muita intimidade com a câmera do meu avô de fotografia, porque ele me fotografava muito e não tinha, assim, não era inibida. Eu sou uma pessoa dentro da minha casa, com a minha intimidade preservada, mas eu sou muito desinibida na hora de interpretar e de aceitar um personagem, de criar um personagem. Porque eu acho que para chegar no público, para divertir, para instruir às vezes, e para levar as pessoas que estão assistindo a viajar junto com a história do personagem, a gente precisa estar disponível. Então é isso que eu era desde menina e continuei nesses 50 e tantos anos, continuo sendo, de repente, uma criança brincando de ser outras pessoas. Oh, interessante. E começaste a atuar primeiro no teatro ou foste direto para a televisão?
Eu comecei no teatro como na a minha geração, a televisão, inclusive, não tinha muitos recursos e não tinha programação ainda. Então, eu fazia teatro infanto-juvenil, e num desses espetáculos que eu fiz no teatro, que era muito emocionante, porque teatro até hoje, para mim, é muito emocionante estar com o público próximo. Né? É um processo diferente de interpretação, de trabalho, de criação. E fui vista por um diretor de uma agência de publicidade que me convidou para fazer comerciais de produtos que na época se fazia como se faz até hoje. E aí que eu fui vista por um diretor de televisão que me convidou a fazer participações pequenas e o que a gente chama de figurantes, né? De pessoas que não têm a fala, né? Não têm fala nenhuma, mas que fazem parte da cena. Isso foi também um amadurecimento bom, porque eu fui devagarzinho aprendendo, estando ao lado de grandes atores brasileiros, de grandes atores, inclusive de outros países que estavam na época trabalhando aqui, fazendo teatro, fazendo televisão. Foi a minha escola, porque eu nunca fui a um curso de teatro ou a um curso de escola de arte dramática. Foi no exercício da profissão que eu fui aprendendo e observando, já grandes profissionais que eu fui aprendendo. Tantos anos de carreira, terá feito vários personagens. Algum especial que tenha te marcado durante esses anos todos? Olha, todos eles, Nélio, porque cada um é um desafio para mim. Claro, mesmo eles não sendo protagonistas da história, eles são desafiadores, porque eu tenho que. Eu quero fazer uma coisa diferente do que eu já fiz, eu quero criar uma coisa nova, para continuar tendo um público fiel ao meu trabalho, que ele sempre se surpreenda com o trabalho que eu estou fazendo. Não é, então, todos eles tiveram a sua importância, todos eles foram muito marcantes para mim e para quem assistiu, porque hoje, com essa pandemia que nós temos, estamos com a televisão com muitas reprises, passando as novelas antigas novamente, e as pessoas continuam aceitando e elogiando muito o trabalho. Então, isso é uma coisa muito que aconchega e aquece muito o coração da gente. No início da carreira, tiveste alguma referência ou começaste fazendo e te tornaste a referência que és hoje? Não entendi a pergunta. Eu perguntava se no início da carreira tiveste alguma referência ou se até hoje tem alguém que tu admiras muito ou nem por isso. Olha, eu sempre fui de ler muito, e nos livros, que eu acho que é uma coisa muito importante, tanto de romances ou histórias ou poesia, que aliás isso você é experiente, né? Porque você parece que também escreve, a gente vai sentindo quando você lê um texto. Você sente da sua forma aquilo que você está lendo, principalmente um livro. De repente, eu leio um livro e visualizo aquela história. Então, a referência é um pouco isso, das muitas leituras que eu fiz, e na hora da prática, nos estúdios de gravação ou no palco, foi com orientação de grandes diretores brasileiros, alguns que não estão mais aqui, de diretores que tinham a capacidade de dirigir o ator e dirigir a cena de uma forma, quer dizer, e que mostrava que não dependia só de você. Ele tinha a capacidade de ver uma luz bonita para a cena, de ver
um cenário bonito, de ver um som bonito para a cena, uma, vamos dizer assim, a lente certa para mostrar o ator, né, que a gente chama de ou close, ou aqui, o geral de tudo. Então, tudo isso eu acho que eu aprendi fazendo, sabe, Nelly? Eu aprendi fazendo, observando muito, porque é uma coisa, uma paixão para mim, é uma paixão para mim. Agora, eu tenho uma coisa paralela a isso, para quem é jovem e está assistindo, que eu fiz ao mesmo tempo que trabalhava, que era não parar de estudar. Estudar, que eu digo, ter uma base, mesmo que não fosse para uma profissão. Meu pai, inclusive, queria que eu fosse advogada, mas a minha escolha eram as artes. Mas, de alguma forma, eu estudei até quase para entrar na faculdade de Direito, e descobri que, de repente, um juiz, um advogado, um promotor, de repente, eles são, às vezes, atores quando eles estão numa sessão, né? De repente, para julgar uma pessoa, um erro, né? da sociedade, uma pessoa. Eu tenho essa capacidade de florear tudo que eu vejo na vida, que eu acompanho na vida. Eu acho que fica mais leve, porque a gente tem muita pedra no caminho de vez em quando, né? Tem muita dificuldade para enfrentar. Eu tenho filhos, eu tinha que ter uma condição financeira para fazer meus filhos estudarem ao mesmo tempo que eu trabalhava. Então, é um somatório de coisas, né? É um monte de ingredientes para um bolo que você tem que ter à mão e tem que saber administrar para as coisas darem certo. Como é que foi na altura ter que discordar com o sonho do teu pai e querer seguir o teu próprio trilho, com aquilo que era o teu desejo? Olha, essa é a minha, a geração do meu pai, quer dizer, se a minha geração era, sempre foi muito disciplinada e muito mais rígida, a geração do meu pai e dos meus avós eram mais ainda. Você sabe que a gente tinha regras até hoje, que hoje a gente luta, inclusive, para se livrar de algumas coisas erradas que essa geração ensinava a gente. E eu acho que com a minha carreira feita com respeito e sendo respeitada, eu acho que meu pai foi aceitando. Ele, por exemplo, viu quando eu me tornei uma pessoa pública, uma pessoa que as pessoas conheciam, não estava ali para brincar nem para me expor com coisas que fora do limite, entendeu? Porque, ao mesmo tempo que eu respeitei e aceitei a rigidez dele, eu dava razão a ele a algumas coisas, porque realmente, se a gente não se cuida, você entra por caminhos errados em todas as profissões, porque você tem pessoas mais fracas que vão, que no, no, na dificuldade, aceitam coisas que não deveriam. E se perdem no meio do caminho. E depois, para você resgatar, isso eu acho que é até hoje, né? Que a gente tem, eu ensino cinema para os meus filhos, e vejo que meus netos, que é a nova geração que vai fazer esse nosso mundo aqui, precisam aprender. Sim, você tem direitos, sim, mas o seu direito vai até onde o direito do outro começa. Tem que haver um respeito muito grande entre as pessoas e os seres humanos. Boa. E qual foi o primeiro trabalho que tu fizeste, disseste, e sentiste que aquilo, que esse era realmente, isso é o que realmente querias fazer? O trabalho, o primeiro trabalho que foi aquele burro, e ficaste super feliz, o primeiro trabalho profissional, diria. Eu fiz várias novelas, sempre heroínas,
de histórias, né, da dramaturgia, e pela minha figura física, né, porque as pessoas me viam, né, a direção e a imagem que eu passava era de uma pessoa ameiga, tranquila, calma, que sorria, doce, educada. Então, os personagens eram um pouco dentro desse universo. E aí chegou um momento, claro que deram muito certo. Eu fiz a Moreninha, uma novela de época muito linda, que era uma heroína de um romance brasileiro. Mas chegou um momento que eu comecei a querer sair dessa estrada, né, e pedi à direção e ao autor que me desse, digamos assim, a antagonista da história para eu fazer. A personagem que teria, assim, qualidades, vamos dizer, que não eram tão positivas, né? Foi em Dona Xepa, que foi uma novela que eu fiz, que era filha de uma feirante, tinha vergonha da mãe, era ambiciosa, queria um homem rico para casar, tinha vergonha de morar num lugar, numa comunidade pobre, junto com a mãe. E eu, quando me disseram que eu iria fazer, eu fiquei muito feliz, porque foi um desafio à imagem que já estava vendida e comprada da minha figura de atriz. Então eu disse assim: bom, é uma coisa diferente, vamos ver. E deu muito certo, deu muito certo. Então, Dona Xepa foi um momento assim de. Fez muito sucesso por cá também essa novela. Parabéns mais uma vez. Obrigada. Eu fiz uma Exato. também que. Diga. Fala. Não, é que eu fiz Maria Maria também, que foi uma novela muito difícil em termos de técnicas, né? Porque a televisão estava aí começando com a tecnologia mais moderna, e eu fazia dois personagens, duas irmãs iguais, e aí não só a dificuldade como atriz, né, de fazer as irmãs com temperamentos e caráteres diferentes, como tecnicamente a dificuldade das cenas, né? Eu comigo mesmo. Era muito demorada, era muito difícil, e a equipe inteira, essa novela foi também uma grande conquista dentro da televisão, em termos de tecnologia. Ainda bem que falaste isto, porque acho que o sistema de cinema ainda não estava muito bem evoluído. Estudaste até quase entrar na faculdade de Direito. Fizeste algum curso relacionado com a atuação ou na tua altura não tinha essas oportunidades de se aprender a fazer? Olha, para mim, o meu curso de atuação foi o balé clássico. Desde cedo, eu fazia balé clássico desde os 7 anos, que para mim foi uma escola de interpretação, porque o balé clássico tem que ser muito disciplinado, exige muito, né, de quem quer seguir essa carreira. E como acho que em todos os Pelo menos no nosso país, é muito pouco valorizado, né? A música clássica, o balé clássico. Hoje nós temos o popular mais aceito, mas a disciplina do balé clássico, além das aulas, eu fazia aula de música e aula de interpretação das coreografias. Eu tinha que saber como interpretar, então, com o corpo todo, com o gestual da coreografia da dança. Então, para mim, foi uma escola. E aí, quando eu fui para a televisão, que eu fui aprendendo a passar mais nas reações faciais os sentimentos que eu estava querendo para o personagem: dor, tristeza, alegria, raiva. Mas escola mesmo, eu não cheguei a fazer escola de atuação, de arte dramática, não, não fiz, não.
Tem um comentário aqui de alguém que está acompanhando que diz que se chama Nívia por tua causa. O que é que significa para ti? Saber capaz que dá o um nome aos filhos de tanto admirar o teu Pois trabalho. comecei, inclusive fora daqui, a minha mãe é portuguesa. É portuguesa de Portugal, minha avó, também. E o meu nome vem do creme mesmo, porque na época que eu nasci, nos anos 40 e pouco, 47, o creme Niver era muito importante. E a minha mãe achava esse nome muito lindo. Então ela colocou. Então aqui no Brasil, muito poucas pessoas tinham o nome de Nívia. E Nívia Maria, porque os portugueses também quase sempre colocam Maria no nome dos filhos, ou antes ou depois. E só, vamos dizer assim, quando eu comecei a fazer mais sucesso na televisão, que começaram a nascer crianças, e através de me conhecer, de ter pessoas com o nome de Nívia. Hoje existem muitas, mas teve uma época, então eu fico muito feliz de pessoas me encontrarem na rua e dizer: a minha filha chama Nívia por sua causa. Então é uma inspiração também esse nome, né? O Nívia Maria. Antes de fazer as pesquisas, durante muito tempo, não só eu como muitos admiradores, pensávamos que tu e a Glaucia fossem irmãs gêmeas, de tanto ser parecidas. Vocês já tiveram alguma história engraçada e que já foram confundidas na infância ou um pouco mais adultas? Olha, a única, vamos dizer assim, coisa que nós não fizemos juntas, a não ser num espetáculo de teatro por um período muito curto, nós trabalhamos juntas. Mas nós duas somos muito palhaças. Então, nós juntas, se você nos encontrar juntas, você vai rir o tempo todo, porque a gente se provoca, faz humor, ridiculariza uma outra. Agora, pessoalmente, as pessoas se surpreendem, porque ela é uma mulher de 1,75 m e eu sou uma mulher de 1,62 m. Eu sou muito baixa, eu sou pequenininha e ela é Mas grande. Então, as pessoas se surpreendem com essa coisa. Mas a fisionomia, de repente, e na atuação, a gente tem percebido, agora revendo trabalhos nossos, nós estamos muito parecidas. Agora, ela é uma atriz de uma capacidade, de um talento, de uma firmeza e de uma personalidade muito grande. Ela é muito forte, eu acho, que como pessoa, figura artística pública. Eu sou mais para as pessoas, sou mais frágil, digamos assim. Mas, na verdade, nós duas somos muito fortes. E somos irmãs de uau! alma e de coração. Que bom, que bom. Num percurso de mais de 50 anos de carreira, obviamente tiveste muitos altos e baixos. Em algum momento pensaste em desistir? Olha, duas vezes desistir são o que eu disse, aquelas pedrinhas que a gente encontra pelo caminho e aquela fragilidade humana que de repente bate na gente. Eu, quando perdi a minha mãe, que era a minha inspiração, uma pessoa muito, muito sensível, muito frágil, né? Muito doce, eu estava escalada para fazer a série, meu Deus, como é que chamava? Nossa, uma série maravilhosa, Anos Dourados. Anos Dourados, Ah, uma série que se passava nos anos 50, e que eu, de repente, me senti sem energia para o trabalho. Foi um diretor da série, o Roberto Talma, que me fez descobrir, por exemplo, que eu deveria usar o meu dom, o meu trabalho de atriz, para superar essa fragilidade que eu estava.
E foi um trabalho muito lindo que acabou sendo. E, na verdade, quando eu assisti depois, de pronto, eu vi a minha mãe, porque eu fazia uma mulher da idade dela, da época dela. O figurino eram roupas muito parecidas com as que ela usava. E eu vi a minha mãe na novela, então, na série. Ficou como uma homenagem para mim, uma vitória para mim que eu fiz. E teve um outro momento Uau. também muito difícil, também vamos assim, não de decepção, mas de. Eu estava num marasmo, o carro estava andando muito devagar para mim, porque eu sou calma, mas eu tenho muita energia. E aí apareceu o seriado que as pessoas devem se lembrar muito também, que é uma das coisas mais lindas que eu fiz, que foi A Casa das Sete Mulheres, que trouxe para mim uma personagem de uma força, de uma dureza, de uma amargura, enfim, todas. Multiplicado por 1.000, a personagem era, que me exigiu muito e que foi um trabalho que me deu muito retorno em prêmios, em lembranças, né, que até hoje as pessoas falam, e também porque eu ali estava se vendo uma atriz já madura, né, e fazendo um trabalho diferente. Uau! Ainda bem que tocaste nesse aspecto família. Eu tenho uma pequena cábula aqui, estava fazendo umas pesquisas e no depoimento feito pelo teu pai, ele conta que no início da carreira vocês desligavam a televisão sempre que ele chegasse a casa, para que ele não visse os trabalhos que vocês faziam. Como é que era isso na época? É porque poucas pessoas tinham televisão. Quando a televisão começou no Brasil, em São Paulo, onde eu morava, que eu sou de São Paulo, as pessoas não tinham televisão e assistiam na casa de vizinhos, né? Que tinham condições de comprar o aparelho de televisão. E aí eu já estava fazendo participações em novela, em televisão. E minha mãe, a gente saía cedo, eu ia para a escola, ela ia me pegar na escola e eu ia fazer as gravações da novela. Só que, como não tínhamos televisão, estava tudo tranquilo. De repente, no Natal, meu pai comprou uma televisão. Então, com a televisão em casa, corríamos o risco dele chegar e estar a novela no ar. Então, quando ele chegava em casa, a gente desligava a televisão, para ele não saber. Claro que com as pessoas, como advogado que ele era, tinha muitos amigos dentro de onde ele trabalhava, começaram a comentar, né, a minha atividade, a atividade da minha irmã, e aí ele começou a desconfiar. Mas ele respeitou exatamente pelo motivo que eu te disse. A gente estava fazendo o trabalho com muita dignidade. É que naquela época, o que se dizia da profissão, né, de atores e atrizes de teatro é que eles, como não era uma profissão regularizada, que eles eram considerados como prostitutas, como pessoas que viviam na noite e não tinham profissão. Então, meu pai, com a rigidez dele, ele tinha muito medo. E tinha uma razão, porque o nosso trabalho tem uma coisa que poucas pessoas entendem. Nós não temos horário, quer dizer, temos um horário, mas às vezes é a noite toda que você faz uma filmagem, que você faz uma gravação. Então, não é só durante o dia. E algumas pessoas, de repente, confundem. E durante a noite, você sabe que várias coisas ruins também acontecem. Se bem que hoje, neste mundo que nós vivemos, durante o dia e durante a noite acontecem coisas tristes, né? Mas no caso do meu pai era isso, era um medo, né? Uma pressão, que a gente não entrasse no mundo que se falava que era o mundo artístico na época.
Mas ele, aí nós já tínhamos no segundo ano, ele já começou a se convencer de que a gente era muito disciplinada, muito rígida, fazendo trabalho com muita responsabilidade. E aí começou a aceitar e até vaidoso começou a ficar, né? Claro, como todo pai. Isso. Oh, imagino o orgulho que ele sentiu pelo sucesso que as filhas depois tiveram. Consta também que saíste de casa muito cedo, aos 18 anos. Como é que foi a reação da família? Qual foi a experiência de ter que sair de casa muito cedo? Como é que foi isso? Olha, está um pouco ligada a isso que da educação do meu pai. Apesar dele respeitar o trabalho, como eu já tinha terminado, eu terminei muito cedo o clássico, na época era o curso que eu estava fazendo, e eu já estava trabalhando, eu tinha uma condição de ir morar e casar. E era uma forma também de eu sair de casa e ficar mais livre para não ter que, enfim, dar tanta satisfação em casa ou preocupar meu pai. E fiz um casamento muito cedo mesmo, e tive filhos muito cedo. Não me arrependo, não me arrependo, porque eu acho que as mulheres da minha geração foram muito guerreiras. Na época, porque além de ter filhos, foi quando elas também começaram a trabalhar, principalmente para ajudar dentro de casa financeiramente e para entrar no mundo como representantes, né, da figura feminina dentro da sociedade, como pessoas que têm capacidade. A gente via professores em outras profissões, muita gente também. Enfim, e também eu era muito romântica, sabe, Nélio? Então, eu me apaixonei e eu acho que não era para juntar as coisas, era para casar. Eu tinha o sonho de casar, eu queria me casar de noiva, tudo. E gostei tanto de casar que casei 3 vezes. Interessante, interessante. É fácil hoje em dia ver grandes atores ou grandes atrizes chegarem no auge da carreira, mas em pouco tempo caírem, serem esquecidos. Tu tens uma carreira de mais de 50 anos, qual é o segredo para manter uma carreira sólida? Olha, digamos que tem um lado de muitas possibilidades de trabalho, e não negar. Eu não, para mim, você me oferecer um trabalho, não importa se ele é grande, se ele é pequeno, porque para mim também virou um pouco uma missão, eu continuar sendo uma pessoa pública e trabalhando como atriz, porque eu dou voz a algumas pessoas. Agora, não é fácil, também porque dentro da nossa sociedade, as pessoas também mais velhas, elas começam a ter limitações, né, de convites, porque a dramaturgia conta histórias só de jovens, tramas de jovens, dos momentos atuais que a gente está vivendo, mas a gente está resgatando isso. Nós aqui no Brasil começamos não uma campanha, mas um movimento dizendo assim: queremos os veteranos no teatro e na televisão, porque a gente traz também a experiência da nossa história e a gente troca com o jovem, porque o jovem também nos ensina, ele passa para a gente o olhar dele. Dessa modernidade que eles vivem hoje. Claro que a tecnologia também, ela dividiu um pouco, né? Ela distribuiu um pouco o interesse do público, né? Das pessoas de assistir dramaturgia, televisão, teatro, as condições físicas, as condições financeiras também. Eu acho que no mundo inteiro, e agora mais do que nunca com a pandemia,
de poder ter dinheiro para ir a um teatro, a um cinema. A televisão ainda é, vamos dizer assim, a salvação, porque você não precisa sair de casa. Mas nós estamos num momento muito difícil. Mas eu tenho esperança, eu tenho fé, eu acho que qualquer coisa que me for dado como texto, que tenha um conteúdo interessante, eu estou pronta para para dizer para o público em qualquer lugar do mundo, em qualquer cidade que eu vá, ou no teatro, se não pode ser teatro porque estão fechados, uma forma de eu também me sentir viva, saudável e lúcida, né, dentro das dificuldades que o ser humano está passando nesse momento. Bom, ainda bem, talvez então, neste assunto da pandemia, acho que vem mudar muita coisa, ninguém estava preparado. Qual é o impacto que isso teve na tua vida pessoal, assim como profissional? Olha, isso que nós estamos fazendo agora foi uma escolha, por exemplo, eu aceitei como uma saída, digamos assim, para continuar em contato e continuar com visibilidade para as pessoas, mesmo que não seja atuando, mas de conversar sobre vários assuntos, não só da minha carreira, mas como do meu olhar diante do que a gente está vivendo politicamente, na saúde, da sobrevivência das pessoas. E o bom é que você percebe que quando você faz isso, você é igual a todo mundo. Claro que tem momentos que a gente fica desanimado no sentido de que não tem a atividade que você tinha antes. Mas passa, vai passar. A gente está aí torcendo, se Deus quiser, com a vacina chegando, que vai amenizar um pouco. Não é, eu acho que não vai resolver o problema. Nós ainda vamos ter problemas de aglomerações, de não poder estar junto, mas de trabalhar um pouquinho mais seguro. Porque para você se trabalhar em qualquer lugar, a empresa ou o local que te chama, ele tem que fazer uma preparação de salubridade para você não ficar doente. Então, tudo isso é complicado. Por isso que eu digo, não é só para mim, só para você, é para todo mundo, né? É para todo mundo. E a live é um instrumento muito bom para isso. Eu, inclusive, fiz um podcast lendo romances brasileiros na minha casa, gravando, principalmente para alunos, porque disseram que no Enem, aqui no Brasil, eu não sei se vocês conhecem, mas aqui no Brasil são os exames que fazem para as pessoas antes de entrar na faculdade. E as provas teriam temas de livros e de romances. Então, esses podcasts que a gente gravou, muitos deles foi para os alunos do Enem. Por isso que eu digo, é uma forma de ajudar. E foi muito bom para mim. Eu gostei muito de fazer, porque eu fiz rádio também. Rádio é uma coisa que a pessoa não te vê, mas é muito interessante e muito difícil, porque você interpretar e dar todas as emoções só na sua voz não é uma coisa fácil, e que a pessoa que está ouvindo embarque, né, mergulhe naquele trabalho que você está fazendo. Sem contar que a rádio é uma coisa de notícia, de música, que é muito bom, que você pode ouvir. A gente resgatou um pouco disso. Eu ouço muito rádio. Eu gosto muito de rádio porque ali tem música, que é uma coisa que acalma, tem informação, e tem conversas né, trocas de papos, né, como a gente faz aqui na live. Boa, boa, boa. Certamente muita gente que está assistindo a live
talvez tenha um sonho de ser atriz, ser ator. Qual é o conselho que tu darias a essas pessoas, principalmente para as raparigas, para as mulheres, neste caso, que querem ser atrizes num mundo em que existe muito assédio, não só no Brasil, mas em quase todo mundo, até em Hollywood existe assédio para quem quer começar uma carreira? Qual é o conselho que darias a essas pessoas? Olha, Nélio, eu acho que qualquer coisa negativa com relação tanto ao homem quanto à mulher, que é feito por pessoas que tenham mais poder do que a gente, devem ser enfrentadas com silêncio e virar as costas e não falar mais. Isso quer dizer o quê? Às vezes você perder uma chance e uma oportunidade de trabalho. Mas eu acho que você ganha porque você vai aprendendo qual é as pessoas certas e os caminhos certos que você deve seguir. A profissão é um dom. Eu acho que atuar é um dom. E assim como cantar, né? A pessoa que tem uma voz para cantar, qualquer arte é um dom. Se você percebe que tem esse dom, não deve desistir. O que encontrar de dificuldade pela frente, enfrentar ou se perceber, não dá para enfrentar, enfraquece, ou que você fica triste, ou que você se sente ofendido como ser humano, como pessoa. Você vai procurar outro caminho. É, não tem solução, sabe? Não tem, acho que, fórmula. Eu sempre digo, quando me perguntam, eu digo assim, olha, não sei, não tem fórmula, porque eu, nesses meus anos todos também, eu aprendi muita coisa, mas muita coisa também eu já deixei de lado, porque todo dia você está aprendendo uma coisa nova. Isso que você falou de novo, essa coisa nova que existe hoje, do poder ou do abuso pelo poder, é uma coisa que sempre existiu. Resta você descobrir qual é a arma que você tem que usar para se defender. Como é que a nível se define com uma única palavra? Como é que eu me defino? Sim, com uma única palavra. Mulher com fé, é uma mulher sem medo. Eu não tenho medo, é engraçado. As pessoas dizem, você tem medo? Eu disse, não, eu não tenho medo, porque quem tem fé não tem medo. É um pouco de orgulho e um pouco vaidade? Não. Eu estou sendo honesta com você. Estou neste momento da minha vida muito tranquila, porque eu acho que eu plantei durante a minha vida inteira sementes que me deram uma árvore e frutos, uma árvore muito forte, com raízes muito fortes e com frutos muito bons. Então, o que eu vou reclamar da vida? Opa, interessante. Mulher sem medo. Que bom. Oh, certamente que nós não somos imortais. Um dia, só Deus sabe quando, nós estaremos aqui. Como é que gostava de ser lembrado? Ah, eu acho eu já ouvi em vida, Nélio, eu tenho ouvido tanta coisa bonita, boa, que me faz tão bem, que se eu não estiver aqui, eu já tô satisfeita com tudo que eu tenho ouvido em vida. Se eu for, eu espero que os descendentes, os filhos, os netos, as pessoas possam passar para os seus descendentes, de repente, uma lembrança disso que eles dizem para mim hoje. Ok. Ou pensou alguma vez que os seus trabalhos possam atravessar continentes e fazer da Lívia uma pessoa conhecida internacionalmente? Fez parte, né, do processo meu, né, na minha carreira, isso, ir descobrindo. E por isso me preocupando, né, com a responsabilidade maior, porque cada país. Por exemplo, eu vivi no Chile, em Santiago do Chile,
e fiz um trabalho lá como atriz. Eu morei lá 2 anos e as novelas já eram conhecidas lá. E eu estudei o idioma, estudei o processo que eles trabalhavam em televisão lá, e tive um retorno muito bom. Estive em Portugal também, estive, enfim, a vida me deu condições de viajar por vários países, e você perceber que as sociedades são diferentes. O comportamento, às vezes, as regras, não é que o comportamento, as regras são diferentes dos países, mas são encantadoras. Para mim, foi também uma experiência, foram aulas para mim. E ser reconhecida numa rua de Viena, numa rua de Portugal, numa rua da Espanha, de uma cidade da Espanha. Foi assim muito criativo para mim, foi muito enriquecedor, principalmente porque as pessoas chegam, assim como aqui no Brasil, e eu quero que elas me vejam como uma pessoa comum, popular, digamos assim, entendeu? Não me coloquem em pedestal, popular, que tem um trabalho de pessoa pública do teatro, mas é uma pessoa comum. Aí é que eu também, é onde eu também recolho muitas coisas para o meu trabalho, porque às vezes eu conheço pessoas que têm características e me falam umas coisas que ficam na minha cabeça e eu de repente uso num trabalho seguinte. Então, eu não vejo, eu não tenho, não valorizo o glamour da profissão. Eu valorizo a parte real da profissão, né? Daquilo do trabalho que a gente faz. O glamour é a mídia que faz o glamour, são as pessoas que, enfim, que trabalham para isso. Tanto que no jornalismo brasileiro, na mídia brasileira, eu sempre estou atrás do trabalho primeiro. O trabalho vem na frente e aí vem a Nívia Maria falar. Porque vamos dizer assim, é o convite para me conhecer, é através do meu trabalho. Mas em algum momento o fato de ser muito conhecida nunca incomodou estar a querer fazer um passeio, estar à vontade, ter pessoas ali a pedir para tirar fotos, a pedir autógrafos, ou sempre conseguiu gerir esse aspecto? Eu sempre, porque eu acho que a pessoa que não está bem para encontrar outra deve ficar dentro de casa. Se está com dor de cabeça, dor de barriga, mal-humorada, está de mal com o marido, está de mal com a mulher, está brava com os filhos, tem que ficar dentro de casa. Porque as pessoas que estão na rua, que estão te encontrando na rua, não tem nada a ver com isso. Então, quando eu vou para a rua, eu estou sempre bem, existem as pessoas, eu sei o que você quer dizer, às vezes as pessoas são mais efusivas, né? Elas vêm e querem te abraçar, ou querem te. Mas eu nunca tive esse problema, eu não sei se exatamente pela minha postura, as pessoas sempre são muito educadas, são muito carinhosas comigo. E a gente ri muito, né? Eu faço logo uma brincadeira em mercado, em farmácia, em banco, aonde eu vou, ou caminhando para fazer exercício. Então, nunca me incomodou, não. Na verdade, eu tinha preparado só essas questões, senão ficaríamos aqui o dia todo, é muito tempo de estrada. Mas tem alguma coisa que queres falar sobre alguma questão que eu não coloquei? Não, Nélio, eu acho que a gente falou de vários assuntos. Eu só, nesse momento, eu acho que queria que as pessoas soubessem que eu tenho orado muito pela saúde do ser humano em qualquer lugar onde ele esteja, mas que ele seja consciente também.
porque a ciência e os pesquisadores, eles estão dizendo que estão trabalhando para trazer e dizem o que a gente, como a gente deve se comportar. Não será para sempre assim, vai demorar um pouco ainda, mas eu acho que não custa, eu acho que não é um pedido tão dramático assim, você deixar de ir a uma festa, a uma aglomeração, a um jogo de futebol. Eu acho que outras coisas são mais difíceis. Eu acho que você não ter um prato de comida na mesa, você ter alguém doente na família que você tem que acompanhar há muito tempo, é mais difícil do que você se preservar nesse momento. Porque aí está vindo a solução. Se Deus quiser, está chegando aí a solução. Então eu peço que as pessoas se cuidem muito. Espero estar aí um dia passeando, que eu não conheço, e fazer um tour, conhecer você, conhecer o seu trabalho, os seus fãs, as pessoas que te acompanham, e agradecer. Muito, muito obrigado. A Glaucia também, que esteve aqui a acompanhar a live, comentou agora. Oh, muito obrigado pela simpatia. Desejo todo o sucesso do mundo. Que 2021 seja um ano de muito amor, muita paz e de muito sucesso para todos nós. Muita saúde para todos Muita nós. saúde. Um beijo no Ah, seu tchau, tchau. coração. Obrigado. Até breve.